Beleza, galera? Bem-vindos a mais vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play. E galera, eu abri ali, poxa vida, mano, abri 90 Brawl Box, mano, 90, velho, e mais umas 15, quase 20 Big Box que eu tinha, cara. Infelizmente ali, galera, nessa super abertura que eu fiz, eu estava muito querendo ver se conseguia pegar o Spike, galera. Infelizmente o Spike não veio, mano, mas faz parte, tá, galera? Mas abrir 90 Brawl Box ali, poxa vida, mano, fiquei até triste, cara. Não veio nada, mano, nada. Tu sabe o que que é nada, velho? Mas tá, beleza. Galera, eu queria agradecer o Juliano Duran. Ele é um patrocinador do canal. Eu vou deixar o link do canal dele aqui embaixo na descrição. Então, se vocês conseguirem ali, ó, entrar no canal dele, se inscrever ali e deixar um comentário vim pelo gringo, agradeço demais, tá, galera? Foi o Juliano Duran que fez uns patrocínios ali com cartão da Google Play. Ele está me apoiando ali na parte de patrocínio. E graças a ele, galera, eu vou poder estar comprando aqui na loja 350 gemas para eu poder estar comprando a skin do Crow, mano. Eu já tinha ali cento e poucos de gemas que eu fui pegando naquela abertura de 90 Brawl Box. E acabei comprando a skin do Crow branca, tá, galera? Mas agora vamos comprar a skin do Crow do Fênix, mano. O valor, galera, é meio que absurdo, tá? Mas vamos fazer a compra do mesmo jeito. Acredito eu que não compensa estar abrindo Big Box nem Mega Box, tá, galera? Porque as chances de vir o Spike, galera, é muito baixa. Porque eles estão me ofertando o Spike na loja direto, cara. Tu sabe o que é direto? Direto, mano. Infelizmente, tá, galera? Então não vou arriscar jogar 80 e poucos de reais no lixo, né, galera? Vamos então fazer a compra aqui, ó. 85 reais, mano. É dinheiro pra caralho, velho. Eu tenho 89 reais, então vai me dar certinho ali pra fazer a compra. Processando. Ó, pagamento concluído com sucesso. E estamos pegando ali as nossas 350 gemas, mano. Muito top, velho. Agora, galera, vou estar comprando a skin do Crow, mano. Se liga nessa skin, velho. Skin Fênix do Crow, mano. Vamos comprar, velho. Ai, vambora, abre essa skin, mano. Caraca, mano. Muito top, velho. Top demais da conta, velho. Já estamos com a skin do Crow e vamos então jogar umas partidas no veneno, mano. Eu estava com o meu Crow em 390 troféus, galera. Acabei perdendo muito troféu, infelizmente, por conta... Vamos fazer o time? Beleza. Cara, quando a gente tá com a skin do Fênix do Crow, a galera respeita mais, mano. Cara, olha só que skin maneira, mano. Putz, merda. Como eu tava falando, galera, eu estava com 300 ali e 90 e poucos... 390 troféus, galera. Mas acabei indo muitas partidas, infelizmente, ali com o Crow e acabei perdendo muito troféu, mano. Troféu demais da conta, velho. Vamos ver se não tem ninguém aqui no mato. Opa! Temos um Bull ali. Já vamos deixar ele, manter ele com veneno, né? O Barley aí tá ajudando. Vou tentar não trair o Barley, tá, galera? Porque o Barley, querendo ou não querendo ali, vai acabar ajudando demais da conta. Mais um Barley ali. Só que muito Barley não é muito bom, tá, galera? Muito Barley aqui pro meio não é legal, cara. Pode acabar complicando pra gente. Vamos aqui esperar aqui ver se alguém vai tentar entrar pro meio. Bom, o Barley aí já não quis fazer time com outro Barley. Então, já vou dar uma ajudinha aqui para matar ele. Beleza. Tentar não levar dano ali do nosso Barley amigo. Aí, matamos. Deixa eu pegar um. Pode pegar o outro ali, ó, não dá nada aí. Matar esse Barley aí no final não vai ser tão complicado. Tem mais esse ratão que já vai morrer pro veneno. E tem mais alguém aqui que não sei onde é que tá, mano. Onde é que tá o outro, cara? Tem mais alguém aqui dentro, velho. Cadê? Aí, tem uma Shelly, mano.
Estamos só nós três agora. Vai ser piladinho uma tarela, mano. Tchau, Shelly. E a Shelly se encarnou em mim, mano. Vamos ver se o Barley... Não... O Barley já tá com a ulti, mano. Vou ter que tomar cuidado com a ulti do Barley. Esperar ele lutar. Tava na cara que ele ia lutar. Acabou vacilando. E vamos dar um pulinho. Cara, que skin da hora, velho. Primeira partida com a skin Fênix do Crow e partida ganha com sucesso, mano. 7 troféus, mano. Putz, mano, que skin maneira, mano. Vamos mais uma partida, velho. Caraca, mano, tô contente pra caralho, velho. Tem um Dynamite ali, vamos ver se não quer fazer time. Não, não quer fazer time. Já de cara já veio atirando as bombas dele. Safado. Ah, deixa pra lá, não vou perder meu tempo com esse Dynamite ali, ó. A não ser que ele venha pra cima tentar incomodar, né? Cara, que skin maneira, velho. Não, na moral, cara. Olha, 350 gemas, mas vale muito a pena, velho. Deixar ali o Dynamite que ajuda pra pegar as caixas. Toma cuidado aqui, mano. Tem esse primo ali. Vou manter ele aí com um veneninho ali, ó. Beleza, vamos, pelo menos afastamos ele, galera. Só tenho um power up, mano. Isso aí acaba complicando demais da conta, velho. Tentar manter... Ai, olha só, cara. Ele lutou safado, mano. O Barley lutou, mano. Uma forma muito idiota de gastar a ult, velho. Vamos pular nele aqui. Ai, se salvamos de asco, mano. Olha só, chegou até bugar, mano. Toma cuidado agora com esses dois. Ai, tem um primo aqui, mano. Toma, tá ali fora o primo. Além do primo, temos... Ai, o Barley lutou. Beleza, o Barley aí já morreu. Tentar girar pra esse primo. Tem dois Dynamite agora, mano. Tomara aí que esse primo não me traia, mano. Se o primo não trair, tá valendo, velho. Bom, ali o Dynamite já traiu. Já vamos envenenar esse primo. Pulamos aqui. E já era, primo. Tchauzinho. Caraca, mano. Cara, muito top, mano. Muito top mesmo. Vamos então pra próxima partida, velho. Terceira partida, galera. Caraca, mano, que skin da hora, velho. Não, na moral, velho, na moral mesmo. Tirar aí pra essa Anitta. E, cara, chega a ser impressionante como a galera respeita quando a gente tá com uma skin, mano. Tomara que a Anitta aí não... É, a Anitta não veio aí pra cima. Tá valendo. Mas temos ainda esse primo. Tá brigando com o Mortis ali. Tentar encher a nossa ult, mano. Tentar fazer time aí com esse primo. No momento agora, o negócio é fazer time, mano. Ui! Tomara que o primo não tente trair a gente, mano. Cara, esse Mortis aí... Anitta ali. Cara, poderia ter traído aquele primo, mas não há necessidade por enquanto. Mano, tá cheio de Barley e Dynamite, velho. Vamos ver se esse primo... Vamos ver se esse morte está aqui. Se não vir pra cima da gente, tá valendo, mano. Só que, cara, ao invés dele ir pra cima, mano, esse morte, ele fica no canto, velho. Vai tentar pegar segundo lugar só ficando no canto. Mano, tá muito cheio de Dynamite, velho. Tem dois mortes, mano.
esperar eles ali fazer alguma coisa. Só que não estão fazendo muita coisa não, mano. Preciso da minha ult urgente, velho. Cara, que safado, olha só, mano. Cara, que safadeza total, mano. Mas tá, beleza. Isso aí pra aprender, mano. Não se faz time com mortes, velho. Muito menos ainda se tu tá com pouca vida, mano. Não se faz time com morte, cara. Mas tá, beleza. Vamos pra próxima partida, danada, velho. Isso aí pra aprender. Os caras são muito do idiota, mano. Já vamos levar ele já. Tá se achando espertão? Vou nem ir atrás das caixas. Toma aí, ó, espertão. Cara, pra que que atira, mano? Eu tava na voa, velho. Obrigado pela caixa, ajuda a abrir. Muito obrigado. Tem um ratão aqui, ó. Deixar ele brigando ali e tentar pegar a caixa aqui, ó. Beleza, tem uma Shelly ali, mano. Vou manter ela com veneno. Toma aí, o espertão. Beleza. Contra quem que vamos agora? Chegamos a... até o finalzinho, Barley. Tô com 7 power up, mano. Fala sério, Barley. Caraca, mano, que skin da hora, velho. Acredito, galera, que consigo recuperar todos os troféus que acabei perdendo, infelizmente. Galera, a minha internet caiu ali um monte, cara, um monte mesmo, tá? Infelizmente ali, tá, galera? Cortei o vídeo ali, as partidas ali que acabei perdendo pela internet caindo. Vamos ver se a internet colabora para gravar a última partida, galera. Tentar fechar aqui com chave de ouro, mano. Não sei se vir aqui pro meio foi uma boa, mas vamos ver. Por enquanto não veio mais ninguém aqui pegar a caixa, mano. Aí tá vindo um Dina chato. Beleza, deixar ele abrir as caixas pra gente. Obrigado. Tá. Cara, que Dina chato, mano. Tentar pegar essa outra caixinha aqui. Cara, já estamos com 5 power up, mano. Tem uma Anitta. Vamos deixar o Dina chato ali. Beleza. Estamos com 6 power up e 7 agora, mano. O problema é que tem 6 jogadores na partida ainda, mano. Mas a gente tem tudo aqui pra ganhar, velho. 7 power up, mano. Se perder essa aqui, aí vai ser... vai ser trollagem, mano. Cara, morrendo e não se trai, mano. Cara, impressionante, velho. É mesmo. Tá achando que vai ficar aqui dentro. Ah, vai mesmo. Preciso encher o meu power up, mano. Pegar esse Dina chato. Até que enfim, mano, se traíram, velho. É mesmo. Ha, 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 ha. Vai sonhando, vai. Até que enfim, galera, consegui ali, mano. Pelo menos fechamos com chave de ouro. 7 troféus, mano. Perdi várias partidas ali. A minha internet trollando legal, infelizmente. Mas é isso aí. Beleza, galera? Espero que tenham realmente gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like, galera. Compartilha o vídeo com os seus amigos. E prometo que eu vou continuar com a série Brawl Stars. Beleza? Tamo junto, galera. Até um próximo vídeo. Falou!